Fala pessoal, todos bem aí? Voltando com a viola Rosini Caipira Ponteio e regulagem iniciada. Eu estou aguardando ainda algumas situações que não convém comentar aqui, mas eu decidi começar porque o cliente tem urgência desse instrumento para sábado e eu quero deixar no máximo pronto até amanhã para ele ter um dia para testar o pré-amp na caixa de som dele e afins. A ação das cordas está super baixinha, super confortável, e a afinação ficou bem interessante. Meu cliente utiliza como se fosse um violão a partir da corda lá. Então, pra mim que não toco viola, delicinha, vou conseguir fazer, né, um... só com uma palheta um pouco mais dura. E o som elétrico. As cordas, ele mora aqui do lado da oficina para eu poder finalizar isso direito com todas as cordas e aí conseguir analisar um pouco melhor, mesmo que eu tenha que entregar à noite, mas acho que eu prefiro fazer o que eu fui solicitado para fazer, né? Todo o processo de regulagem, já hidratei a escala, já poli os trastes, tá super brilhante, já higienizei todo o tampo da viola e eu acho que seria interessante colocar as cordas para ver como ela vai reagir com mais uma corda aqui tensionando. Então, por hora é isso. Se você gostou, não esquece de curtir. Se inscreve no canal, ativa o sino de notificações e compartilha esse vídeo. Só assim a gente vai fazer o canal da Four Hands Luthieria explodir. E eu preciso da ajuda de todos vocês para isso. Meu nome é Eduardo. Muito obrigado. E até o próximo vídeo.